benção sem medida. Olá pessoal, que prazer entrar na sua casa, entrar na sua igreja. Nós hoje estamos começando aqui um lindo projeto na Associação Pernambucana chamado Bênçãos Sem Medidas. E esse projeto está baseado neste livro de Ellen White chamado Bênçãos Sem Medidas. E coube a mim o privilégio de levar até você o primeiro tema, que é adoração em família. E o adoração em família, ele traz 5 perguntinhas muito especiais. Lição número 1, colaboradores e Deus. Eu e a minha família, nós somos colaboradores e Deus. Deus me deu esse privilégio. Ano que vem, eu estarei completando 30 anos de ministério. E eu me sinto uma pessoa extremamente abençoada por Deus. Portanto, eu estou bastante à vontade em falar para você desse tema. Seja um colaborador de Deus, porque eu e a minha família, nós somos colaboradores de Deus. Um dos principais textos na Bíblia que evoca a obediência, a mordomia cristã, a esse estilo de vida abençoado por Deus, é Mateus capítulo 6, versículo 21, que diz: onde está o teu tesouro, aí também estará o teu coração. Cada um de nós tem os seus tesouros. Eu tenho os meus tesouros, você tem os seus tesouros, mas aqui está o tesouro do Senhor. E eu pergunto para você, quais são os seus tesouros? Seguramente, aonde estão os teus tesouros, aí está o seu coração. O meu apelo nesse momento todo especial é que o seu coração esteja na obra de Deus como colaborador do Senhor. Neste livro, Ellen White diz que Deus criou o homem para a sua própria glória, a fim de que depois de passar pela prova e aflição da família humana, pudesse tornar-se um com a família celestial. Ela diz: Adão deveria ser provado com o propósito de demonstrar se seria obediente, tal como os anjos fiéis, ou desobediente. Infelizmente, Adão desobedeceu, mas aonde Adão caiu, Jesus Cristo nos levantou. Louvado seja o teu nome. Primeira pergunta diz: o que acontece com aqueles que honram a Deus com os seus bens e com as primícias de sua renda? Honre o Senhor com os teus bens e com as primícias das suas rendas. Com aquilo que é o primeiro e o mais importante. Isso é a primícia. E Deus diz assim, ó: olha, e se encherão fartamente os teus celeiros. Eu diria para você, e se encherão fartamente a tua dispensa. Sabe o que é encher fartamente? É sobrar, é derramar, é sobrar muito, é ser abundante. Experimente honrar a Deus com os teus bens. Pergunta número 2. Podemos ser colaboradores de Deus pregando o Evangelho, verdade? Mas se não temos condições de sair e pregar, qual é a outra forma para que você e eu sejamos colaboradores de Deus? Porém, enquanto alguns saem para pregar, Ele apela a outros para que atenda aos seus pedidos por ofertas, para manter sua causa na terra. Ora, eu não posso ir à África pregar, mas as minhas ofertas, as ofertas de Soraya, Bruna e Lucas, que é a minha família, as nossas ofertas podem sair para pregar. Então, que privilégio! Os meus pés não podem ir lá, na África, mas a minha mão, através da minha oferta, pode pregar. Pergunta número 3. Em todas as áreas da vida, social, emocional, familiar, financeira, quem é o nosso grande inimigo? Você vai errar na resposta. Talvez você pense que a resposta seja Satanás. Não é. Ela diz aqui na página 17. Não temos
exteriormente inimigos com que precisemos temer. Nosso grande conflito é contra o eu. O meu apelo para você que está me vendo e ouvindo nessa hora, ou sozinho, ou em família, ou na igreja, é que você tome tudo que você tem e coloque nas mãos de Deus. E que você possa vigiar de perto o ego, o eu, mantendo-o sempre em sujeição a Deus. Não se esqueça, o projeto Bênção Sem Medidas veio para ficar e veio para salvar. Ele vai beneficiar diretamente 8 mil famílias aqui na nossa querida Associação Pernambucana. E não se esqueça, em Deus faremos proezas. Deus abençoe você. Maranata, o Senhor logo vem.